Bora embora, Sanatana. Bora. Hora de sorrir. See you later, can I pass the hand back? Carlson Gracie, Martin Jetta Gracie Boha, please come to the podium. Eu não gosto, Não dá pra eu fumar, então. Esse cara aí que não muito. Bora, Thiago! PC recording at number 8. At
Attila Banfi, Gracie Baja, Adam Mayo, Black Belt, Ultra Heavy. Here please see ring warning at number 8. Bora, chefe! Já está acabado! Falta 20 segundos, chefe! Não, só tô de novo. Já, meu! Acabou! Ô, juiz, o cara tá fugindo toda hora! Entra embaixo, chefe! Passa aqui! Bora, chefe! Bora, chefe! Pega o joelho dele! Bora! Não deixa ganhar a tua cabeça! Aqui embaixo, deixa ele já ganhar a tua cabeça! Aí, ó, nessa perna mesmo! Vai! Nessa perna vai! Pisou, vai! Vai! Não tinha cabeça, chefe! Entra embaixo! Só apertando o joelho dele, é? Olha a cabeça, chefe, caramba, não dá pra tudo. Deixa eu pegar a cabeça. And Nina from the adult female purple light division, come and find me in the waiting area. Están entregadas ya. Nina from the adult female purple light division, come and find me in the waiting area.